Ah, muito feliz, né, com a vitória. Foi o que eu falei ali em cima da entrevista agora. A gente tem uma equipe muito competitiva, né? Óbvio que a gente tem que melhorar em alguns aspectos, mas a gente tá no caminho de saber jogar jogos grandes. E ainda é uma fase importante do ano, né? Onde a gente vai jogar decisões atrás de decisões. Então, uma vitória sem sombra de dúvidas para dar confiança para a sequência da temporada. Algumas vezes aconteceu isso quando o Fagner pega a bola do outro lado. Eu sempre peço para essa bola no segundo pau, né? E hoje consegui antecipar ali, acertei uma bela cabeçada que foi difícil pro goleiro defender. E depois um pênalti, uma boa jogada do Giovani, né? Acabei convertendo ali, foi merecido por toda a entrega, pela maneira como a equipe se comportou, e acredito que fez um grande jogo. Sombra de dúvida, são jogos assim que fazem evoluir a equipe, né? E são jogos desse tamanho. O Belo, para mim, é uma das principais equipes do campeonato, né? Então, jogos como esse, vir aqui não é fácil, não sei a última vez que o Belo perdeu aqui. Então, tem que valorizar demais esse resultado, com os pés no chão, quem sabe quarta-feira que sai da decisão. O resumo é a felicidade. Como você disse, sou novo ainda, tenho 18 anos, tenho muito o que aprender com esse time. E quando antes de entrar ali, eu falei assim: Deus, se eu não fizer um gol, pelo menos me dá uma bola no pé para mim poder fazer uma jogada importante e tudo mais. E eu fui feliz ali, sofri o pênalti, o Fábio Santos acabou convertendo, virando o jogo pra gente. E foi um jogo difícil, um adversário complicado, ainda mais aqui na casa deles. Mas o nosso grupo é forte, o nosso grupo é unido e é aquilo. Quando não vai no futebol, é na raça, é assim que é o Corinthians. E felicidades. A gente fica feliz, né, pela entrega de todos, por como se deu no jogo. Acho que a gente perdeu de 1-0, mas a gente, com trabalho, com dedicação, vontade de todo mundo, conseguiu virar o jogo. Você falou, um adversário direto. Continuar nessa pegada aí, a gente sabe que tem muito caminho por andar ainda, os pés no chão, trabalhando forte, que a gente tem uma lição quarta-feira de novo.